Se tudo pica mal amarelo. Não faz muito tempo, Emília cismou de reformar a natureza. A Marquesa reformou tudo o que encontrou pela frente. E teve uma ajudante especial, a boneca Bárbara. Quer dizer, a Minerva disfarçada de boneca Bárbara. A boneca de Araque foi um plano do Barão de Araque, claro. A dupla vigarista conseguiu roubar a maior reforma da natureza da Emília, a Árvore do Dinheiro. O barão virou dono do arraial, até que as cédulas da árvore começaram a murchar. Enquanto isso, os outros pica-paus foram parar no Fórum do Mundo Perfeito, onde a Cambadinha acabou salvando o mundo das ideias de Frank Einstein, um cientista maluco que queria reinventar o homem. Depois, foi a vez do Visconde reformar a natureza. Para acabar com a fome no planeta, ele inventou o transgênio. O problema foi que o transgênio virou uma praga mundial e o Visconde quase foi preso. Ainda bem que os pica-paus conseguiram enviar os transgênios para outro planeta. E uma aventura novinha em folha vai começar. De um jeito que a gente já conhece, com as asneiras da Emília. Quanto ainda é tempo? Disso, narizinho, minha próxima reforma, digo, nossa, será um beija-flor, aquele bichinho que sai voando beijando. Beija. Eu vou fazer, dá outro beijinho. Já sei, um beija-flor, já vai nascer com uma flor no bico?